Boa tarde, presidente. Obrigado pela palavra. Teve um boca aberta do PT ali que diz que a gente está vivendo numa democracia. Eu quero manifestar aqui. Eu sei que vivemos um país democrático aonde o direito de defesa existe. Mas eu já antecipo aqui a minha solidariedade com as vítimas deste episódio. Senhor presidente, eu estou escutando a oposição aqui falar de forma empolgada que protocolou hoje um pedido de impeachment do nosso ministro do Supremo, ministro Alexandre. Vou começar dizendo que tem um distanciamento muito grande entre apresentar ao presidente do Senado um pedido de impeachment e ele vir para a pauta. Ponto 1. Ponto 2. Isso vai provocar uma reflexão na sociedade brasileira aqui do parlamento. O que está motivando pedir o impeachment do ministro? Seria porque ele foi muito veemente, muito seguro, muito correto diante da tentativa de golpe do 8 de janeiro, impedindo o rompimento do processo democrático do Brasil e condenando os criminosos do dia 8? Não vai ficar outra coisa na cabeça do povo brasileiro a não ser isso. Falar aqui de correlação, aliás, de relação entre os poderes, claro que nós vivemos sob a luz da Constituição, a necessidade da harmonia entre os poderes, mas são poderes diferentes. Então, não dá, porque diante do STF, que toma medidas para assegurar a democracia e a Constituição brasileira, sem razão para pedir o impeachment do ministro. Não está em jogo apenas a tentativa de impeachment do ministro, está em jogo aqui a tentativa da desmoralização do STF. E eu estou muito seguro que isso não vai acontecer. Mas... Ah, é? Reclama lá no Twitter sobre mim agora? Isso que é democracia? Em 2 anos de governo Bolsonaro, foram 123 ações que o STF fez contra Bolsonaro. Quantas medidas o STF fez contra o atual governo? O STF já deu 5 dias para o Silvio Taradão explicar as denúncias dele de abuso sexual contra uma ministra? Isso que é democracia? Teve um outro boca aberta ali também, óbvio, de esquerda, que disse que o Alexandre de Moraes nada fez, que nós somos golpistas. Lembrem-se que até pouco tempo o PT chamava o Temer de golpista. E quem colocou o Alexandre de Moraes no STF? Responda para mim. Temer? Ou seja, se o PT chama o Temer de golpista, quer dizer que o Alexandre de Moraes é o quê? Filhote de golpista? E vocês já também disseram que o próprio ministro Alexandre de Moraes era também criminoso. E mais, o próprio ministro Alexandre de Moraes já disse que o PT era criminoso. Falou que roubava, não milhões, tá? Mas bilhões. Olha só, hein? Se eu for pra cadeia porque chamei o Lula de ladrão, Xandão também tem que ir. Agora, teve um outro boca aberta ali que disse que o ministro Alexandre de Moraes nada fez. Então, deixa eu ler aqui para você, então, aqui, ó. Diz respeito ao Código de Processo Penal com a utilização da prisão preventiva como meio de constrangimento para obtenção de delações premiadas. Segundo, desconsiderar pareceres do PGE no sentido da concessão da liberdade de aprisionados do dia 8 no 1. Terceiro, violação das prerrogativas dos advogados. Quarto, não concessão de prisão domiciliar ou liberdade provisória para as pessoas com problemas de grave de saúde. Inclusive, foi a prevaricação que fez com que Clezão morresse dentro da cadeia. Dilatação das prisões preventivas sem apresentação da denúncia pelo Ministério Público Federal. Violação de direitos políticos de parlamentares no exercício das suas funções. Utilização indevida de recursos tecnológicos do TSE para embasar a investigação do STF com a produção de relatórios paralelos. Quem tanto nos acusou de abim paralela estava fazendo isso escondido no seu grupinho de WhatsApp. Monitoramento e controle de perfis de direita e observação, nenhum de esquerda. O Congresso norte-americano, inclusive, interpelou o ministro Alexandre de Moraes sobre as violações de direitos por parte dele. Bloqueio ilegal das contas bancárias da Starlink para pagar as multas da plataforma X, o antigo Twitter. Desabilitar o Twitter no Brasil. Ilegalidade na imposição de multa desproporcional a quem utiliza o VPN para acessar a rede social no X. Ou seja, para o boca aberta que pouco tempo estava aqui, que diz que a gente vive em democracia, vivemos sim numa democracia, a mesma democracia que a Venezuela, a mesma democracia que Coreia do Norte, a mesma democracia do que Rússia, do que China e do que Venezuela. Como os senhores não estão percebendo que até pouco tempo vocês acusavam esse senhor de abuso de poder? A esquerda fez protesto e fez oposição quando ele foi sabatinado no STF. Agora eles é o quê? O seu ditador favorito. É isso que a esquerda tem.
o Alexandre de Moraes é o ditador favorito da esquerda, mas fiquem em paz, povo brasileiro, porque não há mal que dure para sempre. E talvez não hoje, talvez não amanhã, mas um dia vocês serão lavados desse país, não silenciados, mas vocês serão envergonhados, porque o povo brasileiro está sabendo escolher e está com os olhos muito abertos. Obrigado, presidente. Terá 5 minutos. Muito obrigado, presidente. 7 de setembro foi um dia histórico. Um dia que reuniu milhares de brasileiros na Avenida Paulista pedindo em uma única voz o impeachment do ministro Alexandre de Moraes. O impeachment acaba de ser protocolado. Aqui, na presidência do Senado, nós ouvimos do Rodrigo Pacheco. São dois elementos para o impeachment. O elemento jurídico, ou seja, a justificativa do pedido, que está perfeita. E o segundo elemento, o elemento político. Como é representado o elemento político do pedido de impeachment? O voto dos senadores. Senhoras e senhores, como nós fazemos o impeachment de Alexandre de Moraes? Como será feito o impeachment do Alexandre de Moraes? Com o voto dos senadores da República. Todos os estados têm 3 senadores. Em São Paulo, astronauta Marcos Pontes já se manifestou a favor do impeachment. Mara Gabrilli não se manifestou. Mara Gabrilli não se manifestou. Giordano, senador Giordano não se manifestou e pior, restringiu os comentários em rede social. Cadê a representatividade? Os senhores senadores representam o povo do estado de São Paulo. Somente. E as eleições de 2026 estão aí. Todos nós sabemos o posicionamento de vocês. Agora, para derrubar o Alexandre de Moraes, basta o pronunciamento dos senadores. São Paulo, faça como Santa Catarina. Nicolas, você sabia que Santa Catarina fechou questão? Estão lá, os 3 senadores já se manifestaram. Os 3 são a favor do impeachment. É isso que nós precisamos no estado de São Paulo. Um posicionamento firme, forte. Um posicionamento que traz a vontade da população. Eu tenho certeza absoluta que essa é a vontade do povo de São Paulo. A vontade do povo de São Paulo é clara, foi manifestada no 7 de setembro, na Avenida Paulista, com milhares de pessoas reunidas. O único objetivo é esse. A partir de agora, estamos em obstrução total. Nada será votado na Câmara dos Deputados, nada será votado no Senado, até que o processo de impeachment se inicie. Esse é o nosso objetivo. Que seja feita a verdadeira justiça. A justiça da democracia, da representação do povo. Nós queremos exatamente isso. É isso que nós ouvimos na Avenida Paulista, aos gritos, aos berros dos patriotas. Nós queremos a anistia dos presos do 8 de janeiro. Nós queremos a responsabilidade do ministro. Ele é o responsável pelos presos. Ele é o responsável pela censura. Ele é o responsável pelo fim do X no Brasil. Essa suspensão é ridícula. A censura no Brasil é absurda. Só existe um remédio. E esse remédio está nas mãos dos nossos senadores. Cobrem. O astronauta Marcos Pontes já se posicionou. Ele é a favor do impeachment. Mara Gabrilli, no seu Instagram eu falei lá, qual que é o seu posicionamento? Você falou, tem que esperar o protocolo. Foi feito o protocolo, e agora? Qual é o seu posicionamento? Senador Giordano, covarde, sua rede social não permite comentário, por quê? Você tem medo do que o povo está te cobrando? É a sua função. É a sua função representar o povo do estado de São Paulo. E o senhor não está fazendo. Não ouve a população, por quê? Senhoras e senhores, esse é um dia histórico. É uma sequência de fatos históricos. Dia 7 de setembro, a maior manifestação pelo impeachment
de um ministro do Supremo Federal no Brasil. Dia 9 de setembro, segunda-feira, hoje, o protocolo desse pedido. Agora está nas mãos do povo brasileiro cobrar os senadores. Eu estou fazendo isso daqui. Você vai fazer da forma que você puder. Pela rede social, ligando no gabinete, mandando e-mail. Agora é pressão. E a gente não vai sair daqui até terminar. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado. Gostaria de deixar claro que as opiniões e informações apresentadas aqui são de responsabilidade exclusiva de seus autores. Como criador deste conteúdo, não me responsabilizo por consequências. Pesquise e busque orientação profissional antes de decisões significativas.